Lance Burton. Que lugar é esse, hein? É o paraíso. Ah, paraíso, já tive esse sonho. O Pac tá aí dentro? Ah, fala pra ele que eu tô aqui, tá? Ei, eu disse não. Você para o inferno. Bem, eu detesto ter que dizer isso, amigo, mas não está sonhando. Está morto. Capitão. Lance Burton. Aí, que lugar é esse? É o paraíso. Ah, o paraíso. Eu já sonhei com essa parada. O Pac tá aqui? É, fala pra ele que eu tô na área. Ah, eu disse que não. Vai pro inferno. Bom, eu não queria dizer isso, mas... você não está dormindo. Está morto, capite? Eu não sei o que aconteceu. Eu coloquei a pílula no copo dele e eu vi ele bebendo. Eu digo o que aconteceu. Você fracassou. Nos arruinou. Seu idiota. Retardado, incompetente. Vadia. Retardado. Vaca ricaça. Ah, sim. Vaca velha e gorda. Eu não entendo. Eu coloquei os comprimidos na bebida, eu vi ele beber. Eu digo o que aconteceu. Você estragou tudo. Você nos arruinou. Seu idiota. Seu idiota incompetente. Vadia. Seu retardado. Vadia rica. Ai. Vadia velha e gorda. Quer saber? Eu sei da sua reunião com os membros da diretoria na segunda-feira. Sabe? Aqui é fechada ao público. Que bom que me avisou. Agora eu preciso cortar o cabelo e talvez compre alguns gators. E é melhor o senhor levar isso a sério, porque eu estarei lá. E vou levar cada câmera de televisão, cada repórter, cada microfone que eu encontrar. Boa, vamos fazer uma festa. Eu levo alguns amigos, você leva umas amiguinhas, compramos batatinhas, levamos um DJ, depois, sabe como é que é? Discutimos um lance do hospital. Sabe de uma coisa? Estou sabendo da sua reunião de diretoria na segunda. Sério? Aquela que é fechada ao público. Ainda bem que você me disse. Agora vou ter que dar um trato no telhado, comprar umas biritinhas. E é bom que leve isso a sério, pois eu vou estar lá. E vou levar todas as câmeras de TV, todos os repórteres e todos os microfones que eu achar. Maneiro, a gente faz uma festinha, você traz umas menininhas, eu trago os manos, umas empadinhas, a gente faz um arrastapé e aí quem sabe a gente discute esse lance do hospital.